Oi, gente, tudo bem com vocês? Marcelo Leite aqui. Como vocês têm passado? Como está a sua saúde, a sua reeducação alimentar? Para alguns, dieta, né? Eu sei que não é fácil esse processo. Eu mesmo estou aí há praticamente um ano. Consegui emagrecer mais de 20 quilos, depois engordei de novo, depois voltei a emagrecer, enfim. Estou também lutando contra a obesidade. Gente, sabe aquela vontade que você tem de comer um doce após você comer aquele churrasco, após o almoço de domingo, ou à noite, quando você está com aquela vontade de comer um doce desesperadamente? Mas você sabe que o doce engorda, que pode te trazer diabetes, colesterol alto, e você está de dieta, reeducação alimentar, e não pode comer doce, não pode sair da sua planilha, da sua reeducação, da tua dieta, né? Então, eu venho trazer para vocês nesse vídeo podemos chamar de sorvete de banana. Sabe aquela banana que você tem em casa? Aquela banana que você está querendo descartar, jogar fora? Eu sei que tem muita gente que não descarta, que usa tudo, assim como nós aqui em casa. Mas tem gente que não, tem gente que a banana ficou um pouquinho madura, já, ó, joga fora. Então, assim, sabe aquela banana que está lá no cantinho, na cozinha, no armário, ou está em cima da mesa ou na geladeira, que está bem madura? Ao invés de você jogar fora, você pode congelar e fazer um sorvete. É um doce de banana, eu acho que combina mais como sorvete de banana. Fica uma delícia, sem açúcar, totalmente saudável e natural. Eu espero que vocês gostem e vamos para a vinheta. Oi, gente, voltando aqui, ó. O que que você vai fazer? Sabe essas bananas que fica na geladeira ou fica fora da geladeira? E você deixa ela ficar com uma casca mais escurinho e ela vai ficando bem madura? Pois é. Essa banana aqui pode se transformar numa maravilhosa sobremesa. É verdade, porque assim, ao invés de você ficar se matando, se martirizando porque tá doido para comer um doce e engordar, você pode usar aquela banana que está um pouco mais madura e você não quer comer para fazer essa sobremesa maravilhosa. Aí, pessoal, aqui tem três, quatro bananas, ó, tá vendo aqui, ó? É a banana nanica, tá? Mas pode fazer com a banana prata, a banana maçã, desde que seja bem madura. Ao invés de você jogar fora, eu ficava antes com receio até jogava fora. E aí minha esposa descobriu essa receita aqui. Você coloca três, quatro bananas aqui no liquidificador, ok? Bem simples. Eu não vou filmar bater para fazer esse monte de barulho, mas eu vou bater aqui e já mostro para vocês como é que vai ficar, tá? Olha aí, quatro bananas, bem maduras já, ó. Pessoal, na internet tudo é uma questão de mágica, né? Então tem pão sacudindo esse negócio aqui pra bater. Que ele é congelado, tá? A banana tem que estar congelada, tá? Até porque ela conserva mais, né? Que ela já tá madura. E aí você congela pra poder não estragar, né? Se você deixar fora, ele estraga. Mas ele fica essa massa assim, ó. E daqui a pouquinho eu volto, tá? Mas fica um espetáculo. Pessoal, aqui, ó. Depois que ele fica pronto, ó, é igualzinho sorvete mesmo. Pedi aqui pra minha esposa me dar um suporte, né? Claro que ela que é a mestre cuca. E tá me auxiliando sempre nas receitas, tá vendo? Ele tá congelado, né? Depois que você bate. Tá vendo que parece um sorvete? Isso é muito. Ah, só uma observação. Não coloca açúcar, tá? A banana já é doce o suficiente. Você não coloca açúcar. Isso aqui é o sorvete. Então você aqui que a gente coloca uma canela, né? É, a gente congela, né? Pode deixar para congelar mais um pouquinho, né? Pode deixar no congelador. Sim. E aí pode tirar, inclusive, com aquela colherzinha de É do sorvete. jeito que tá aqui, você já pode comer, Sim. tá? Eu coloco uma canelinha em É, cima para você ficar mais coloca uma gostoso. canela se você quiser para ficar mais gostoso, mas do jeito que tá aqui já dá para comer. Mas se você gosta mais gelado, põe no congelador, deixa mais um pouco, mais 25, 30 minutos, às vezes nem isso, né? Põe. Gente, tá, não precisa de açúcar, tá? Só peguei a banana, igual mostrei pra vocês, bati no liquidificador. Ele vira sorvete, é a banana pura. Não tem nada, não tem nada, não tem açúcar, não tem adição de açúcar, de adoçante, de nada, tá? Só a banana, já é doce o suficiente. Isso aqui acaba saciando aquela sua vontade de comer um doce e te ajuda na sua reeducação alimentar. Ok, gente? Obrigado e um forte abraço a vocês aí. Até o próximo vídeo.